mano? Tá aqui perto. A 12 cantando. Eu vou cuidar de você. Morreu! Ele tem proteção. Marcando combatente inimigo. Tô levando tiro aqui! Aí, ainda não é a minha hora. Contigo. Valeu. Vou dar uma luteadazinha aqui, mano, tá? É louco. Ah, já arrumei o colete das placas aqui. Cadê o outro? Boa! Valeu, Rick! Opa! Tranquilo, mano. Tranquilo, tranquilo. Termina a missão aí. Aí, ó, play, te dando explain, dando. Dá uma afastada, depois tu faz. Dá uma afastada. Tem play aí pra caralho aí. Os caras parece que se juntaram, pô. Já. Ah, é boot. Isso é boot. Ah, ela tá vindo aqui, ó. Ela deve ter passado a cal, o cara saiu do carro aí, ó. Tô à esquerda. Deve ter passado a cal aí de onde você tá. Ah, vou pega o carro ali e mete o pé, mano. Depois tu volta. Dale. Eu tenho que pegar o Bullfrog, eu tenho que ter a porra da chave, que eu esqueci a chave do bombeiro.
caralho. Veiculização ali. Ô louco. O Rúzio tá falando. O cara tá falando aqui, mas não tá dando pra ouvir, mano. Tá muito baixo. Eles estão lá perto do corpo lá, porque tá aparecendo a game tag deles aqui vermelho pra mim. Você tem visual? Então lá. Ah, o Marcos saiu. De repente eles estavam pedindo pra. O Marcos saiu lá, foi pro outro time lá. Mas se eu pedir ajuda, eles vão me levantar, tu vai ficar sozinho. Eu não tô ouvindo, mano. Pô, tu já riou, mano. É só meter o pé. Deixa aí o corpo aí. Deixa a gente continuar na nossa missão aqui, mano. Vai ter o bagulho aí. Demorou? Vai atrás do teu aí. Deixa a gente brincar aí também. Ô, mano. Deixa a gente brincar aí, mano. Ô, fita. Ô, fita, o Rick tá aí perto de vocês aí, ó. Vou pedir ajuda aí. Aí ele vai levantar, aí... Calma aí, não atira não, mano. Atira não, mano. Pô, mano, caralho. Vocês parecem que tem... Pô. Pede ajuda, Rick. Pede ajuda, Rick. Um pouco na luta. Pede ajuda, Rick. Ele tá me levantando. Tem play aí ainda. Caraca, eu tô conseguindo pegar a porra da mochila, mano. Solta aí, ô delegado! Pô, quero o mochilão, cara. Pegaram o mochilão aí dele? Já pegaram. Não tá dando pra pegar, não. Não tá dando pra pegar o mochilão, não. Tá bugado. O mochilão tá aí, não tá dando, não. Opa, tiro. Ah, porra, Play, tu tá de sacanagem. Tu vai morrer na faquinha, viado. Vai morrer na faquinha. Pegou o anfíbio lá, ó. Pegou o anfíbio e meteu o pé. Olha lá.
foi da prefeitura. Mano, tem uma mochila aqui, mano. Caralho. Se alguém ver a mochila aí, marca. Olha o Bullfrog aí. Do jeito que eu sou sortudo, eu vou achar esse. Vou bater de frente com esse puto, quer ver? Bota a cara logo, mano! Poupa tempo. Porra. Pô, tem, ninguém tem um vant avançado aí não? Vamos pra ir na loja aí, ó. Pô, não tem vant avançado aqui. Ninguém tem vant. Ah, se não tiver o vant, mano, vai ser difícil pegar o cara. Eu não, eu tô sem dinheiro, mano. Caralho, tá de sacanagem que não vai acertar o cara, mano. Caralho, mesmo. Ô, mano, aí você merece um prêmio, mano. Ah, tem um vantzinho aqui, vamos ver. Ah, lá, apareceu aqui, apareceu aqui. Apareceu aqui, tá aqui. Tá embaixo. Tá embaixo. Tá no valão, embaixo. Porra, tempo esgotado, viado. Caralho, peguei o vant. Peguei o vant do chão e achei o cara com o vant do chão, mano. Tá de sacanagem. Mano!
Cadê? Ah, tá aqui, ó. Vou pegar. Não, não é esse não, mano. Não é esse não, mano. É o da caveira aqui, ó. Cancela, cancela, cancela. Aperta o menu de interação, segura o Y aí. Cancela, cancela rapidinho. Cancela rapidinho que eu pego aqui. É só cancelar, aperta o menu de interação, segura o Y. Tem que ser todo mundo. Tá faltando alguém, cara. Tá faltando alguém. Tá aparecendo. Tomei no cu aqui, ó. Alguém tem que vir aqui comigo aqui. Tô sem revive. Ah, eu tô aqui no contrato aqui pra poder pegar o contrato do caça de esquadrão. Caralho, tá de sacanagem, mano. Ah, não, mano. Ou senão elimina logo o cara aí, o 2. Tu tá aí perto, 2? Do cara? Do... Aí, eliminou. Vai. Pega aí, pega aí. Peguei. Peguei o contrato. China. Ah! Tem que ir em outra loja, tem que ir em outra loja. Essa loja aqui não tem levante, não. Ah, fica de olho no chão, que aí tem um vant, tem a porra do vant. Do vant fixo, pô. Vamos derrubar lá no helicóptero logo. Tá brincando, mano, tá? Eu não acredito nisso, mano. A gente vai pegar... Não, a gente vai pegar ele na extração. Relaxa, a gente vai pegar ele na extração. Nem que a gente saia na última extração, mas eu vou pegar você, fi. Sai logo, mano. Facilita, mano. Porra, ajuda, mano. Porra, tu merece um troféu, mano. Não vai não, mano. Tu vai cair e ainda vou te filar. Eita, caralho. Ele tá perto de tu, Coringa. Aí, atrás de tu, Coringa. Tá atrás de tu, Coringa. Não é possível, mano. Mano. Caralho, cadê? O cara é bom.
Ah, tem que ir lá na... Ah, não tem um vante avançado, não é possível, mano. Agora a gente vai pegar ele. Se liga, presta atenção aí, ó, no mapa aí, ó. Cara, tá de sacanagem, velho. Cadê esse puto? Cinco... Hã? Que, filho? Ele tá no gás, ele vai ficar dentro do gás. Ele vai ficar dentro do gás. Ele vai ficar dentro do gás, não é possível. Tempo esgotado. Será que eu pego ele na... Será que eu pego ele no ataque aéreo? Eu vou chutar, hein. Vou chutar, hein? Chutei. Chutei. Vocês compraram a extração? Pra extração pra quê, mano? Lugar. Ele vai querer extrair aqui, cara. Vem pra cá, vem pra cá. Ele vai ter que extrair aqui ou na última extração. Todo mundo faz silêncio aí, ó. Que não é possível que esse cara não vai aparecer. Ah, tem que esperar os 30 segundos aqui pra ver se ele não vai entrar aqui, mano. Não, mas eu pedi aqui, o helicóptero tá aqui, pô. Ah, vou extrair aqui. Eu vou extrair aqui. Thank you.